Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje eu tô Aqui quem fala é o Davizinho e hoje eu tô com o Davi. Tô entrando aí, Kaique. Entra aí. E esse vídeo é um vídeo que a gente vai estar jogando 99 noites numa floresta. E esse jogo... Você vai ter 99 noites dentro de uma floresta. Mas é legal, não é, Davi? É bastante legal. A Luísa não gosta. A Luísa não gosta muito. Pra quem não sabe, Aqui, Davi, Davi, é minha vem. prima e amiga do Kaique. Que blusinha apertada, hein? Eu vou pegar madeira, Davi. Você vai procurando carvão. Eu também vou. Ali tá cheio de madeira. Aonde? Aqui, ó. Nossa. Eu posso guardar 7 coisas. Eu só 5. Por que eu não consigo pegar madeira? Meu jogo tá bugado. Deixa eu ver. Deixa eu ver se madeira da árvore dá. Deixa eu ver. Caiu, ó. Deixa eu ver. Ah, não. A da árvore deu. Ô, Davi, pega essa outra árvore aqui pra mim, porque não vai dar. Calma aí, eu tô pegando umas coisas aqui. Galera, pra quem nunca jogou esse jogo, eu vou colocar aí nos comentários. Depois. Ah, gente, se você quiser jogar junto comigo e com o Kaique, você comenta aí seu nick do Roblox, tá? Que assim a gente vai te adicionar. Só que não pode comentar muitas pessoas, né? Porque o Roblox tem bastante, né? Não, nem veio, tem 230 alguma coisa. Eu já cheguei aqui com ventilador, véi. Que não serve pra nada. Que não serve pra nada, a não ser pra ferro. Eu vou pegar... Oh, meu Deus, os cachorros tá atrapalhando eu gravar aqui, gente. É os cachorros tudo bravo. Cachorro me atrapalhando, me gravando. Ué, não tem problema ficar se atrapalhando. É normal. Gente, eu tô pegando bastante madeira pra gente estar colocando ou na fogueira ou um negócio de craftar. Não, grafitar, deixa. Porque a fogueira tá precisando mais. Porque a gente vai precisar de muita madeira. Pô, já achei até o lugar onde tá a primeira criança e eu tenho um revólver. Será que eu vou? Vai. Não, eu acho que não. Eu acho que não. Porque eu acho que já vai escurecer. Mas nessa aí noite, a noite está se aproximando. Oi? Achei um revólver. Eu quero. Outro revólver. Eu quero. É uma fazendinha bem perto daqui. Uma fazendinha? Meio que um celeiro. Ih, já tá escurecendo. Melhor voltar pra fogueira. Mas essa noite o bicho lá não ataca, não. Eu sei, mas é porque eu tô... Como é que fala? Eu tô com fome. Vou caçar coelho. Achei outro lugar cheio de madeira. Boa. Aqui. Deixei a arma bem aqui, tá? Tá. 99. Com Kaique. Aham. Sai. O coelho não sai da minha cabeça. Nossa. Diga isso. Eu
deixa eu pegar essas madeirinhas. Eu tô pegando comida, Davi. Tá, eu tô pegando madeira. Cadê o bicho? Continua de madeira. Não, pra quê? Eu tô até comida. Agora a gente não precisa disso. A gente precisa de cama. Pode fazer uma cama aqui, Davi? Pode. Melhora a bancada também. Melhorar a bancada? E faz um mapa. Eu tô sem madeira. Pega uma madeira. Tô pegando madeira aqui. Deixa eu pegar isso. Aqui é um lugar de parquinho. Boa, aí deve ter baú. O comerciante de pele chegou, tá? Mas a gente não tem pé de coelho. Pega acabando. Ai, meu Deus, vou morrer de fome. Eu não, já comi. Tem comida na fogueira, ué. O que é isso, Davi? Aí é um saco bom, tava precisando. Cadê o revólver, ô, Davi, que tava aqui? Que você Eu disse? deixei aí na fogueira. Ai, eu vou morrer de fome. Ué, como? Tem comida na fogueira. Eu cheguei aqui na fogueira. Aqui. Tem bala? Eu tenho bastante coisa. Ô, coloca comida aqui, eu tô com fome. A fogueira tá no nível 3. Ô, uma madeira, Zé. Madeira. Pô, que é isso? O coelho tá me traindo. Só porque eu bati nele, ele foi lá pro lado do lobo. Melhorei a bancada. Agora eu preciso de mais madeira pra conseguir fazer. Ai, bicho. Sai. Finalmente um pezinho de coelho. Vai rápido antes que anoiteça. Vai. Papo bom. Você não tem saco bom, não? Acabei de pegar. Meu Deus, a carne veio voando. O quê? Eu fui jogar a carne saiu voando. Aí. Que isso? Ô, galera, vocês sabem o que é isso, gente? Vocês já viram uma carne voar nesse jogo? Eu nunca vi. Quem já jogou pode saber. É, né? Tem alguém aí pró jogando? Uma pessoa boa aí que joga? Comenta aí embaixo nos comentários. Pra gente saber se você é bom ou não nesse jogo. Já construiu outra cama, Caio? Já. No próximo dia eu vou lá salvar a criança. Eu vou ir junto. Boa, tá precisando. Eu preciso construir, melhorar a bancada. Por que você não fez a bússola? Ah, é a bússola. Deixa eu ver se dá pra fazer a bússola. Carlos, Caros, não mira, já caros, bé, caros, bé.
Gente, a gente tá no segundo dia até agora. E amanhã vai ser o quarto, né? Por causa do multiplicador de camas. É porque a gente tem 2 camas, então vai dar 4. No próximo dia, vamos atrás de itens, metal Tal e madeira. Eu vou pegando madeira e você vai pegando no metal. Tá bom. Já tá de dia. Pareceu uma madeira logo da frente do caminho. Pega madeira. Pegar madeira. Pega isso. Pô, tá cheio de madeira aqui. Sério? Toma. Eu só preciso uma pele de lobo. Eu só preciso de mais metal. Porque a bússola precisa de 3 metais. Ou acha pelo menos 2 metais. Porque pra fazer a bússola. Porque precisa de 3 metais. Eu já peguei bastante coisa aqui. Tem algum baú por aí? Achei 2 negocinhos de metal. Boa. Ah, eu achei um negocinho ali. Tem um lobo ali. Ali deve ter muito metal, só que eu não posso ir lá agora. Que a gente tá fraco, né? Não, é porque eu tô com o saco cheio. Ah, é verdade. Ai, morri. O que aconteceu, Rodada? Veio 2 lobos alfa pra cima de mim. Você tava com pouca vida? Acertei? Eu tava. Então por que você foi? Não, eu tava com a vida cheia, só que o lobo me atacou várias vezes. Aí eu não percebi, aí eu fui fugir, o outro lobo veio pra cima de mim. E ele tava atrás de você. Eu tô cheio de coisa boa, vem cá pegar as coisas e me leva pra fogueira. Sai, lobo! Pode colocar o corpo na fogueira? Sai. Tem sai. 2 lobos alfa aqui, viu? Cuidado, Thaís, usa o revólver. É, acho que a gente já era. Não vai, não. Galera, a gente é muito noob nesse jogo. Samu não, você não é. A gente não vai ser. Cadê você, Thaís? Que eu nem abri o baú. Eu vou ir por trás. Eu vou vir por trás. Porque eles não vão me ver. Abre o baú, às vezes tem bandagem. Boa. Aonde que tem baú? Boa, Tem um baú aqui, despistei. olha no mapa. Despistei eles. Aonde? Tem um baú aí às vezes tem uma bandagem, aí isso revive. Ai, Ou um que kit susto. médico. Ai, só pistola. Ah, Eu vou te levar no meu saco, vem. mas também pega meus itens. Tem bastante coisa. Eita, ferrou. Ai! Olha pra trás! Socorro! Não. O bicho é isso. Galera, socorro, gente. Socorro não! Socorro não! Boa. Ah! Sobreviver. Fica aqui. Tá, cabritinho. Aí. Pelo visto, nós somos muito ruins. São não. Eu preciso achar ferro, mas eu tô sem lanterna. Ou uma bandagem. Ou uma bandagem. Mas lanterna é mais útil. Nossa, você tá falando que é mais útil. Mais útil a Não. lanterna que é uma bandagem pra me reviver. Não tô falando isso. Eu vou pegar a criança tá lá, só que eu vou Não tem como você pegar meu negócio, não? eu vou Eu pegar. larguei minha arma, será que ela sumiu? Eu já tenho revólver.
Eu larguei minha arma, só que ela tava com um negocinho cheio, só que eu acho que eu subi pra sempre. Não, tá lá ainda. Eu acho que eu peguei só... Não, ela tava aqui no meu inventário, só que aí eu soltei ela. Sumiu. É por aqui, né? Ah, não. Eu vou ter que dar a volta. A criança é ali, ó. Eu vou dar a volta para os lobos não me verem. Sobe ali em cima. Aonde? Ah, não, sobe não, tem um lobo lá em cima. Cadê? Ali, ó. Ah, tá. Ui, aqui um... Ai, isso tá com gancho. Pega ali tem um baú. Naquela árvore ali tem um baú. Naquela árvore diferente. Qual Do outro a? lado. E tem uns negócios brancos. Kaique. Aonde? Ali, ó. Perto daquele tronco. Vai pra trás, vai pro outro lado, vai pro outro lado. Isso, vai reto. Não, pra lá, não. Vai reto, vai reto. Ah, tá. Pra cá. Não, cara. Aqui, ó. Dá meia volta. Aqui, ó. Ai, aqui tem um lobo. Ai! Nossa, ainda bem que eu não fui atacado. Uma em cima da... Sai daí. Corre, Kaique. Só pra você... Ulé! Tem um baú. Ulé! Você vai voar? Vou não, eu tô Ulé, com ulé, muita ulé. vida. Não vou não. Ai, meu Deus, a gente não é tão ruim assim. Morreu! Aqui, ali naquele celeiro lá tem baú. Mas eu já peguei. Perto do celeiro tem uma árvore com uns negocinho branco. Lá tem um baú também. É só você olhar no mapa. Ah! E não vê. Ai, tô com fome. Melhor parar de correr. Vamos comer. Que isso, mano. É legal. Ui, Tem uma quadra de basquete ali. Ali também tem baú. qual cara? Ai, essa árvore aí, ó. Ai, meu Deus. Eu não tô vendo a árvore branca. Kaique, volta pra trás. Volta pra aquela árvore lá sem folha. Sem folha. Essa daí, Kaique. Essa? Uns negócios amarrados nela. Essa. Mas cadê o baú? Ai, meu Deus. Baú que eu já... Kaique, vão atacar a gente essa noite. Eita, eu vou ter que ficar aqui. Sai, lobo. Sobe lá em cima. Não dá, não tô enxergando nada. Sobe na escada. Ei, Fica aí. fica aqui. Por que você não deixou lá no foguete pra me ver os negócios lá? Pelo visto, gente, eu e o Kaique somos bem complicadinhos. Verdade. Como? Não sobrevive. A gente precisa de uma bandagem Mãe, eu tô fazendo urgentemente. vídeo. Ai, para. Tô com pouca vida. Só... Quase que você morre. Cadê os que matou o Kaique e matou ele? Um lobo subiu ali em cima. Não sei. Como? O lobo subiu aí. Oh, mãe, eu tô meio ruim. Ai! Acho que a gente vai ter que fazer parte 2, hein? Para. Deixa eu ver quantos minutos. Galera. Aqui não vi. O lobo tá vindo para o lado que eu tô indo. Eu vi o lobo lá fora. E era o lobo. Desculpa.
Ah, eu consigo meio que... Atracou de surpresa. Galera, vamos ir de novo. Vocês viram que a primeira rodada não foi tão fácil. Como é que fala? O lobo caiu em cima da minha cabeça. Eu morri. Ô, Kaique, eu acho que o vídeo vai ficar muito longo, não? Vai ficar. Ah, então tá. Vai ficar longo. Vai ficar. Vamos terminar então. Davi. Luísa! Ô, Davi. Oi. Vamos terminar. Para, Luísa! Já volto. Esse foi o vídeo. Galera, Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o seu like, se inscreve e até os próximos vídeos. Tchau. E se você quiser parte 2 comigo com o Kaique, é só você comentar aí embaixo e se inscrever. Eu quero mais. Só comentar aí. Então esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, já deixa o seu like, se inscreve no canal. Tchau. Fui!